Parabéns pra vocês nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra vocês nessa data querida. Querida. Gente, levantei aqui pra pegar jantar. 150 metros de ladeira e eu já não aguento mais. Jesus! E aí? Tá preparado, Diego? E aí, tá preparado? Vamos embora. Vai, Carol! Mais linda, minha gente, aqui o barulheio. Só tenho vontade de vir aqui agora. Coisa mais linda. Aquela pele parece um gorila. Se você olhar direitinho, se não olhar também parece. Coisa linda demais aqui, ó. É, alô, pastora Simone. Eita, nosso barco. Um navio pesqueiro. Olha, gente, vamos fazer um passeiozinho de lancha. Segura aqui, minha viola. Lindo demais aqui, viu? Aquele ali é o nosso, é Diego? É, aquele lá que tá chegando. É? Do meio, ó. Depois daqui a gente vai para um outro lugar. E depois a gente vai para praia. Isso aí, ver o sol nascer. Eu quero ver um tubarão. Que hoje eu não fiquei na lancha, passei mal. E eu quero ver um tubarão. A gente vai fazer nosso passeio agora de lancha. Diego já pegou. Isso aí é o que, Diego? Hã? É para andar com os tubarão. Vamos nadar com os tubarão, tartaruga, tudo agora. Alto mar. Thalita, vamos nadar com os tubarão. Ó, o seu, toma. Amiga, é só balançar os pés de pato. É. Gente, passei mal na lancha hoje. E fui com o Theozinho. Ai, eu também senti. E aí eu fui com o Theozinho no hospital também, que ele tava com respiração meio ofegante, mas no fim deu tudo certo, tá tudo bem. E tá tudo bem também aqui também. Voltei. Estamos fazendo o passeio de barco. E a gente veio já à procura do aqui, ó. Tudo pertinho. Olha outra aqui. Lindo, viu? Ele já tá pertinho, viu? Com medo não. Em vez da minha Helena. Ó, oh, oh, Diego, aqui. Em vez da minha Helena, igual uma golfinha. Olha outro. Lindo.
Ó, aqui, essa pele aqui, é o rugido do leão, né, que fala? Do leão, ó. Vamos ver se vocês escutam. Ouve. Ó, deu pra ouvir agora. Que parece o rugido do leão, né? Aí essa pedra, pelo... Quando o vento entra, aí o... parece o rugido do leão. Por isso que deu o nome rugido do leão. Resolver aparecer hoje, viu? Olha o tanto de golfinho aqui. Oh, meu Deus. Isso só me dá a Helena. Quer que eles pulem aí? Quer que eles pulem? Quero. Joga uma nota de R$200 e recebe lá o pulo. Nossa, que delícia. Esse é fettuccine de fruto Gilmar, é? Olha. Porque ficamos como pra dois? Uhum. Vai ser ideal, entendeu? Que aí vocês vão provando, fazendo tudo no cardápio. Vai ser tá ali, tá. Olha. O ideal, ó. Arrasou, amigo. Vai, Thalita, come. Um limãozinho aqui. Então eu consegui. Vocês estão todos perguntando se eu consegui ligar o chuveiro automático, minha gente. Ele para por ele só. Eu tava aqui tomando banhozinho, agora eu vou almoçar. Gente, essa pousada é muito maravilhosa. É pra isso, rapaz. Diga, fica vazia assim pelo dia, porque o pessoal vai tudo pra praia. Mas aqui é muito bom. E à noite é um lagozinho, minha gente. É água natural aqui, ó. Aí. A noite é muito massa também. Vamos ver. A gente roda, roda e aquela pedra aí. É assim, presente, viu? Olha, eu vou dizer. Vida que pediu a Deus, né? Olha, Diego! Chegou antes de São Paulo.